E essa é a minha mão. Você está estufado. Que coisa. Redonda. Eu não aceitava pôr a fala do menino com esse palhaço, não. Você vai deixar? Olha a cara desse palhaço. Coisa mais horrível. Né? Isso já tem filmado. E se você tentar uma despesa? Nossa, que televisão horrível, sabe? Eu nunca ia assim, 6, 7. É, na roça é assim. Na roça é bom mesmo. Tem desse negócio. Tem umas imagens aqui dessa barriga maravilhosa. Na roça tem desse negócio. Quem cria um, cria 10. É pra poder ter mais cota de salário de família, né? Vai encher na casa de menino. Pra ter 6,77 por mês. 8,25 agora. Aumentou, né? A minha nasci.